Quando a mesma pessoa ela aparece em sonho, isso pode ser um forte aviso. Quando uma pessoa ela sonha com a mesma pessoa por várias vezes, isso pode significar apenas uma coisa. Esse é o maior sintoma de uma amarração amorosa. Sonhar várias vezes com a mesma pessoa. Sabe que uma amarração amorosa, como o próprio nome diz, é quando uma pessoa ela deseja o amor do sonhador e recorre a feitiçarias. Mas esse mesmo sonho de sonhar com a mesma pessoa pode ser por outras feitiçarias. Para a maioria dos espíritas, isso não está relacionado a nenhum tipo de feitiçaria. Está relacionado a algo muito maior, algo mais poderoso. Isso pode estar relacionado ao propósito das duas almas. Segundo o espiritismo, duas pessoas elas podem receber uma missão enquanto estão vivas. Essa missão ela é feita em várias vidas, ou até mesmo pode ser feita em apenas uma encarnação. Por isso, uma pessoa aparece por várias vezes no mesmo sonho da pessoa. Todos sabem o quanto é difícil a pessoa ter a atenção de outra pessoa. A atenção é algo muito concorrido na cabeça de alguém, e temos tendência de lembrar constantemente apenas de algumas pessoas. Por isso, a pessoa pode sonhar com a mesma pessoa por várias vezes. Isso também ocorre quando essa mesma pessoa ela teme aparecer em seus sonhos. Isso significa que essa pessoa ela despertou algum tipo de sentimento forte, um sentimento no sonhador. Por isso que o sonhador ele está sonhando por várias vezes com a mesma pessoa. Quando a pessoa ela sonha com esse tipo de sonho, é importante a pessoa investigar se é feitiçaria, uma alma gêmea, ou se a pessoa que apareceu no sonho, ela falou algo ou fez algo para o sonhador, que fez despertar um sentimento bem forte no sonhador, fazendo o sonhador sonhar várias vezes com a mesma pessoa. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito.